E aí galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Curse. Bom galera, dessa vez aqui trazendo mais um vídeo pro canal. E no vídeo de hoje galera, eu vou trazer um Whiskaross da Liga da Justiça no mapa de um inscrito, beleza? Quem fez esse mapa foi o Henriquito, galera. O Henriquito fez esse mapa e pediu pra me gravar aqui no mapa dele. Eu falei que eu ia gravar assim, que ficou um Whiskaross muito bonito. Então galera, se vocês tiverem um mapa bem bonitão assim, tipo que nem esse aqui, ó, e quiser que eu gravo nele, mano, é só me chamar, galera. Manda mensagem aí no Discord, beleza? Que eu vou gravar nele, ó. Como vocês podem ver, ó, tem um Flash, Flash Reverse. Tem a Mulher Maravilha e a... eu acho que é Mulher Tigre, alguma coisa assim, Tigresa, eu lembro dela, mas eu não lembro o nome. Superman, Lex Luthor, Batman, Coringa. Mas olha que Coringa bem feito, galera. Olha que Superman bem feito. Mano, tá tudo muito lindo nesse mapa. Tá tudo muito lindo. E eu falei assim, na moral, Henriquito, eu vou gravar nesse mapa. Ele foi e falou, tá, ele foi e pediu pra me gravar. E eu fui e falei, eu vou gravar nesse mapa. Eu não lembro se eu que pedi ou ele que pediu. Mas, mano, olha lá, até o rabo dela ele fez, mano. Ficou muito, mas muito perfeito, galera. Olha esse Batman de longe, galera. Olha esse Batman de longe, ó. E cada um tem o seu meio, ó, como vocês podem ver. Ficou muito, muito, muito criativo. Eu vou jogar a primeira no time dos heróis, beleza? Vou jogar a primeira no time dos heróis. O meu favorito é o Superman, mas eu vou jogar no Batman, beleza? Então o que, que eu vou fazer? Eu pedi pra ele me dar host aqui, então, galera. Como vocês podem ver, eu sou host. E eu já vou teleportando aqui pro outro time, beleza? Eu vou jogar duas, beleza? E eu tô de Batman, cara. Eu tô de Batman porque I am Batman. Beleza? E eu não sei cadê o bagulho do Batman. Eu acho que... pô, tapearam aqui o Batman, gente. Tapearam aqui o Batman. Aê, ele descobriu aqui, ó. Tinha uma tapeada aqui o Batman, valeu. Ó, vamos lá, esse daqui é tudo time, galera. Pera aí, gente, não fica aqui não. Opa. Beleza, pega aqui agora. Ô, doido. Beleza, ele fez uma coisa bem melhor. Vamos lá, galera, o que que dá pra me fazer? Eu vou rushar já pro meio rapidão, rapidão. Porque vocês estão ligados que o Crazy é maluco de ser, né? Crazy é maluco, galera. Então vamos puxar aqui rapidão meio. Ó. Beleza, como não tem muito arco, não tem arco e flecha provavelmente. Já pula aqui. Beleza, vamos pegar aqui. Calma aí, doidão. O que você quer fazer, doidão? Olha lá, os caras estão tudo rushando, galera. Os caras estão tudo rushando. Eu acho que o Matheus tá fazendo a ponte que eu ensinei, mano. Provavelmente não, não tá fazendo. Vamos lá rushar, Matheus. Vamos rushando. Ó, né, vai rushar no Coringa, galera. Aí, Batman e o... o Batman-Aranha e o... e o Flash, vamos caçar o Coringa agora, galera. Vamos caçar o Coringa, mano. Os vilões não tem chance contra os heróis, galera. Os vilões não tem chance contra os heróis. E tamo indo caçar o Coringa agora, mano. Vamos lá, vamos lá. Ele já pulou. Eu vou caçar o Coringa de uma forma mais prática, galera. Ah, atrapalhou. O Divini atrapalhou. Ah, o Divini entrou na minha frente, gente. O Divini entrou na minha frente. Pera aí, pra mim não morrer. Boa. Entrou na minha frente ali o cara, mano. Mas tô indo... ah, que isso? Tem alguém... ah, tem alguém... tem alguém atrapalhando aqui, mano. Ah, que isso, gente? Tem alguém atrapalhando. Ah, mas tá bom, galera. Mas tá bom. Quero... vou querer ver lá quem vai ganhar, galera. Vou querer ver quem vai ganhar. Ah, mano. Tem gente atrapalhando, gente. Mas tá bom. Mas tá bom, mano. Time do... não dei certo como herói. Mas vamos ver aí, ó. O Coringa caçando aí, ó. Ó, o Lex Luthor tá lá em cima, cara. O Lex Luthor tá lá em cima. Boa! Ó, o Superman matou, galera. Ganhamos, hein? Aí, ó, o time dos heróis ganhou, galera. Ó, o time dos heróis ganhou, galera. Aê, moleque, o time dos heróis ganhou. Deu uma atrapalhadinha aí, mas tá bom, galera. Mas tá bom, vamos pra segunda partida que promete, ó lá. O Flash e o Superman batendo no PVP. O Superman matou ainda. Beleza, galera, já estamos aqui no Coringa. E eu vou ser do time dos vilões, como vocês podem ver na edição. Eu coloquei aí os vilões aí, como ficou a ilha. E, mano, muito fera esse mapa. Parabéns, Henriquito, você tá de parabéns, cara.
Na moral, eu gostei pra caramba do seu mapa. E pessoas que estão assistindo meu vídeo, vocês construíram um mapa bonitão assim que nem esse e me chamar pra gravar, galera, pode ter certeza que eu vou, galera. Mas vocês têm que me avisar ou no Discord ou no Instagram, que nem o Henriquito fez. Ele me pediu no Discord, nas lives, todas as vezes ele me pedia nas lives. E tô aqui gravando aqui. E eu tô de Coringa, galera. Por quê? Porque o Coringa, ele é meu vilão favorito, galera. Ele é meu vilão favorito. Por quê? Porque o Coringa, mano, ele é nada mais nada menos que, mano, o cara mais zica de todos, mano. Então é isso aí, galera. Vamos lá, vamos lá. Agora eu vou perguntar pra vocês. Quem vocês acham que são, que é meu vilão, não, meu herói favorito da DC, meus dois heróis favoritos. Eu vou dar a dica. 1, foi treinado pelo Batman. E 2, é muito poderoso. Então já era. Vocês vão ter que saber qual é os meus dois heróis favoritos, galera. Comenta aí que no final do vídeo eu vou mostrar quem são, beleza? Mas vão comentando aí que vocês vão precisar muito comentar. Agora vamos fazer assim. Tá, esse daqui eu coloco aqui e já era. Inventário pronto, galera. Inventário pronto. Agora o que eu vou fazer? Vamos subindo lá, mano. Sem fazer a ponte de doido. O que, que é, malucão? Tá, galera. Eu vou colocar água aqui porque eu não sei o que esse cara tá querendo aí, não. Eu não sei o que esse cara tá querendo aí, não. Não me mata aí, não, mano. Vamos lá. Tô fazendo já desse jeito pra ele vir junto, ó, acompanhando. Ó, tá acompanhando, né, mano? Vamos atacar o Batman? Ó, o Batman é o Billy, gente. O Batman é o Billy. Pera aí. Cadê sua armadura, doido? Ó, vou dar aqui. Mano, ele é malucão, gente. Tô a picareta aí. Gente, ele é maluco, cara. O Billy tá subindo tudo isso. Pra que o Billy tá subindo tudo isso, eu não faço ideia. O Billy é maluco, gente. O Billy é maluco. Já deu pra ver que o Billy é maluco demais. Então vamos lá. O João Guimas é meu time. O Divino é meu time. Falta só o Billy. Falta só o Billy pra gente ganhar. Deixa eu. Vou bater PVP com o Billy aqui, gente. Por quê? Porque eu sou freguesaço do Billy, galera. Vamos lá. Mata o Billy. Matamos o Billy, galera. E ganhamos, galera. Ganhamos, ó. Aê, time. Ganhamos. Agora o que eu vou fazer? Já ganhamos. Vamos matar o João Guimas, galera. Mata o Divino. Mata, Henriquito. Ah, eu morri. Boa. Ganhamos, galera. Ganhamos. Essa foi muito rápido. Mas galerinha, espero que vocês tenham gostado mesmo do vídeo de hoje. Cara, eu queria encerrar o vídeo lá, mas eu não consegui, o Henrique não tá entendendo, eu já li 3, falei com ele e não entendeu ainda. Mas galera, o vídeo de hoje foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. Não vou mostrar o Corinthians, não vou mostrar aqui o HG, queria terminar mostrando o mapa. Mas espero que vocês tenham gostado do fundo do meu coração, deixa o seu like se vocês gostou desse tipo de conteúdo. Mano, quem quiser conversar comigo, tá meu Instagram aí, também tá meu Discord, tá tudo. E tamo junto, galera, vamos tentar bater 2 mil inscritos aí e é nóis.